Este aqui é o melhor custo-benefício da Adidas nesse momento. Oi, eu sou Rodrigo Machado e eu estou aqui hoje para fazer o review do Adidas Supernova Stride. Pois é, a família Supernova está crescendo, atualmente são 4 modelos, sendo que 2 deles já estão aqui no Brasil. O Supernova Rise você provavelmente já conhece, já tem bastante conteúdo dele aqui no canal, mas o Stride, que seria o modelo mais básico da família Supernova, é um modelo que está pintando aí várias promoções. Nesse momento a gente resolveu comprar um e testar para ver se ele realmente vale a pena. E nesse vídeo eu vou te contar como foi a minha experiência após testar ele durante uma semana, tanto no uso casual quanto no uso na corrida. Então vamos começar logo pela principal diferença entre o Rise e o Stride. Bom, a linha Supernova ela chegou com um novo material de entressola, o Dream Strike Plus, que é uma espuma bem macia, bem gostosa. No caso do Stride, a gente vai ter esse material apenas na região do antepé, sendo que o restante da entressola é feita num EVA um pouco mais consistente e um pouco mais firme. Eu medi com o nosso durômetro aqui e a gente encontrou uma diferença bem grande de dureza. Enquanto o Dream Strike Plus mediu 34 Short A, o restante do material mediu em torno de 45, então uma diferença bem grande. Então a maior parte da entressola é feita de um EVA um pouco mais firme, e isso aí está diretamente conectado com a sensação de corrida desse tênis. Assim como acontece no Supernova Rise, o drop do Supernova Stride é de 10 mm, só que aqui no caso a gente tem uma altura um pouco menor, são 33 mm de altura no calcanhar e 23 no antepé. É um tênis um pouco mais baixinho, você sente a sensação de corrida dele um pouco mais próxima do solo, e ele tem a base até que relativamente larga, o que aumenta a sensação de estabilidade do tênis. E já vou adiantar para vocês como é correr com o Supernova Stride. Bom, a minha primeira corrida com ele definitivamente não foi muito legal. Eu esperava um tênis mais macio, eu não sabia dessa distribuição de espumas na entressola, e eu me surpreendi com a batida mais seca. Então realmente não foi um treino tão bacana assim, eu esperava ter um pouquinho mais de amortecimento, um pouquinho mais de conforto. Mas o que acabou acontecendo com o passar do tempo é que foi quebrando um pouco dessa estrutura, até dá para ver um pouco de rugas se formando. Então em virtude do tênis tá amaciando, você sente que o EVA tá ganhando um pouco mais de amortecimento, não é que ele esteja extremamente macio agora, mas ele vai ficando cada vez macio conforme você vai usando. Então a principal dica que eu vou dar para quem quiser comprar o Supernova Stride é: tenha paciência. Dando continuidade, vamos falar agora do cabedal, que também é uma coisa bem surpreendente. Gostei muito do acabamento geral desse cabedal, que até me lembra bastante o do Supernova Rise. A malha eu achei até que ela é bem fininha, então ventila muito bem, e ela tem alguns reforços tanto na região da biqueira quanto nas laterais para dar um pouco mais de suporte, um pouco mais de durabilidade. O sistema de amarração tem 5 furos mais o furo extra, não tem tanto furo assim, mas até que ele dá um ajuste bacana. O que eu não gostei foi o cadarço, que eu achei um pouco curto demais, tive que me virar aqui para fazer uma amarração que não soltasse. Acho que esse é um dos pontos aí para ser melhorado nas próximas edições. Uma coisa muito legal é esse colar e a língua, realmente muito acolchoados e com tecido de recobrimento muito gostoso, muito confortável. Então colocar o seu pezinho aqui dentro realmente é uma sensação muito gostosa. O que eu realmente acho que faltou foram os materiais refletivos, que é uma coisa que eu sempre pego no pé porque eu considero como item de segurança. E até vou aproveitar esse espaço para perguntar para vocês: você aí acha que material refletivo é uma coisa desnecessária, ou você acha que é um recurso de segurança que deveria ter em todos eles de corrida? Me diga aqui nos comentários. Finalizando o tênis, no solado temos aqui uma borracha Adwear, não é a famosa borracha Continental, é a borracha proprietária da própria Adidas, que costuma ter uma durabilidade bem alta. Normalmente os tênis que usam esse tipo de borracha costumam durar, passar até mesmo dos 1000 km. Ela só não é tão pegajosa, tão macia, tão aderente quanto a borracha da Continental. E a camada até que é bem fininha, então não vai agregar tanto peso para o calçado. Vocês vão dar uma conferida daqui a pouquinho na Amiga Balança. Então eu acho até que em termos de durabilidade, esse tênis, né, o Supernova Stride, também vai ser um calçado durável. Eu acho que comigo ele duraria em torno de 700 a 800 quilômetros, logicamente dependendo das condições de uso. E antes de falar se vale ou não a pena comprar, temos que falar de duas coisas: peso e preço. Na nossa Amiga Balança, o Supernova Stride pesou 261 gramas
no tamanho 40, um peso até que bem satisfatório, não é um tênis extremamente leve, mas eu acho que sim, vai deixar ele bem versátil para fazer diversos tipos de treino, aquele típico tênis pau para toda obra. E o preço de lançamento, R$ 799,99. Mas antes que você vá para os comentários reclamar do preço, saiba que já foi possível comprar esse camarada aqui por menos de R$ 450 lá no nosso grupo do Telegram. Dá uma acessada lá porque sempre tem boas promoções de tênis da Adidas. Gurizada, vou interromper o vídeo para lembrar a todo mundo. O pessoal lá no Sul continua precisando da nossa ajuda. A gente vai deixar a chave Pix do Tênis Certo, onde a gente arrecada todas as doações de vocês e repassa para o pessoal que está lá no Sul, na linha de frente, ajudando com a comida, com a alimentação e também com abrigo para o pessoal que foi atingido pelas chuvas de maio. Então, se você puder ajudar, a gente agradece demais. O pessoal lá realmente está precisando. Rodrigo, diz logo de uma vez, vale ou não a pena comprar o Supernova Stride? Vamos imaginar três cenários. O primeiro deles é: você é um corredor experiente, de repente já até maratonista e gosta de um tênis macio e bem confortável. Bom, nesse caso eu não vou indicar a compra do Supernova Stride porque eu achei ele um pouco firme demais, e como a gente tem a opção do Supernova Rise, que é bem mais macio, bem mais confortável, então eu recomendo que você compre o tênis que nesse caso vai ser um pouco mais caro, mas vai te proporcionar uma experiência muito mais agradável, muito mais gostosa. Então, para esse caso aí, eu diria passe longe do Stride. Segundo cenário, você é um corredor intermediário ou até mesmo um iniciante, está preocupado com a relação custo-benefício e quer um tênis mais versátil para fazer os seus treinos semanais e eventualmente as suas provas de 5 ou até mesmo 10 km. Nesse caso, eu acho que dá para pensar sim na compra do Supernova Stride, principalmente se você encontrar uma promoção dele abaixo dos R$ 500. Tem bastante opções de cores, tanto masculino quanto para o feminino, e sim, na minha opinião, ele é um produto bem superior ao Durama Speed, que tem sido o modelo custo-benefício mais famoso da Adidas nesses tempos. Então, avaliando aí a diferença de preço entre eles no momento que você estiver assistindo esse vídeo, talvez valha muito mais a pena comprar o Supernova Stride. Terceiro cenário, você de repente não é corredor, mas quer um tênis bonitão da Adidas para fazer suas caminhadas, seus treinos de academia e mesmo usar no dia a dia, que é um calçado bem resistente, confortável e também bastante estável. Nesse caso, eu vou dizer para você, vai sem medo, porque na minha opinião, uma das melhores compras da Adidas na faixa dos R$ 500 ou menos. E por isso mesmo, eu acho que esse tênis aqui vai fazer bastante sucesso para o pessoal que de repente está começando e quer um tênis bem bacana para usar no dia a dia. Bom, gurizada, este foi o meu review do Adidas Supernova Stride. Eu queria saber a tua opinião sobre esse produto, se você de repente já comprou ou está pensando em comprar ele. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like de apoio, diga que você gosta desse tipo de conteúdo. Se tu é novo por aqui, te inscreve no canal Tênis Certo, pois aqui tem vídeo de tênis de corrida todos os dias. Muito obrigado por ter assistido até aqui, valeu, gurizada, e até a próxima!